parceiro, Fugaz aí, ó. Poxa, tinha muito tempo que eu não vim aqui. Tá? Mostra o mar lá embaixo. É. Olha o mar aí. Esse é o terceiro, poxa. É grande, hein? Nossa, enorme. Tem um convento, tá? Enorme. Dá um foco assim, não, deixa parar. Não, não. Só deixa parar. Convento ali. Tá filmando lá ele. Convento da Penha. Ah, é grande mesmo. Nossa. Já estamos aqui uns 5 minutos aqui. Pronto, parou, para aí.